da TV Pitaguari. Hoje vamos conversar com o vereador Geórgenes. Ele é da Comissão da Pessoa com Deficiência da Câmara Municipal de Maracanaú. E vamos entrar na Semana da Pessoa com Autismo. E essa semana vai ser bem movimentada aqui em Maracanaú e a gente vai conversar um pouco com o vereador para saber dos avanços na política, saber como é que está a saúde do autista aqui em Maracanaú, saber também da educação, né, vereador? Como é que está se formando esse contexto aqui em Maracanaú, já que há muitos anos a gente vem trabalhando essa pauta aqui em Maracanaú, muito afinco, né? A gente sabe que às vezes não depende só de uma luta, mas depende também de todo um processo político, às vezes até financeiro, né? Então, bom dia a você, agradecer mais uma vez por ter aceito o meu convite. E como é que a gente está com relação ao autista aqui em Maracanaú? Bom dia, Jacinto, bom dia a todos aí da TV Pitaguari, um abraço, tá? Jacinto, primeiro é um prazer poder estar aqui conversando um pouco com vocês, né? Até também o nosso público aqui da internet. E, Jacinto, quando a gente fala sobre a questão de autismo, né, a gente tem um momento complexo, não é fácil, né? Porque o diagnóstico não é fácil, o tratamento não é fácil, incluir na escola também não é. Então, é uma política que ela merece um olhar cuidadoso, um olhar dedicado e para poder avançar, né? Isso aí é o básico da questão do autismo. E a gente está na Semana Municipal da Pessoa com Autismo, vai entrar agora sábado, né? E muitos avanços foram conquistados, né? Então, aos poucos, a política municipal aqui da pessoa com deficiência, hoje na semana falando um pouquinho mais sobre o autismo, está avançando, né? Chegou aí o capitão Wagner, secretário de Saúde, que está tentando dar uma movimentada bacana na questão do autismo aqui em Maracanaú. Claro que ele faz o trabalho da saúde de forma geral, mas ele também levanta essa bandeira. Então, o capitão Wagner ele já tem, né, esse viés para a política do autista, né, para a saúde do autista, né? Tem algumas entidades em Fortaleza que ele já tem um trabalho junto delas, né? E aqui no Maracanaú, Geórgenes, a questão do autista, a gente sabe que, como você bem disse, envolve saúde, educação, né, esporte, né, e lazer, né, para essas pessoas, e por que não dizer até vagas acessíveis para todos, né? A gente vê aí, Geórgenes, que no início do ano sempre tem aquela preocupação das mães com relação a seus filhos nas escolas. Como é que a gente pode diminuir esse gargalo que tem geralmente no início do ano, né, para que as mães consigam ter uma paz, né, vamos dizer assim, em matricular seu filho e ele realmente ser atendido plenamente, né? A gente sabe que demora um pouco porque tem algumas dificuldades, é claro, a gente aqui não está querendo culpabilizar ninguém, mas a gente sabe que tem algumas dificuldades, mas como é que a gente pode diminuir essas dificuldades que existem no início do ano? Você tem assim uma noção? Sim, sim. O primeiro passo de tudo é a gente não fechar os olhos e dizer que não existe um problema, né? Quando a gente fala de complexidade educacional, inclusão, a gente está falando justamente do aluno estar dentro da escola de aula, dentro da escola e em processo de aprendizagem. Para isso precisa de profissionais qualificados, precisa de profissionais de apoio, que é justamente o que você está falando hoje, a questão dos cuidadores. Maracanaú, ele tinha um processo na gestão passada de contratação dos cuidadores através de uma, se eu não me engano, era uma congregação, né? Não sei nem dizer como funciona isso, mas a contratação é através dessa congregação. E no governo do Roberto Pessoa, ele foi instigado a fazer um processo seletivo, porque essa congregação tinha um tempo de teste, né? E esse tempo já tinha sido extrapolado.
Aí o prefeito Roberto Pessoa decidiu fazer um programa chamado Programa Qualifica e inseriu os cuidadores nesse Programa Qualifica. Eu posso lhe dizer que no começo foi até difícil a questão da contratação, mas graças a Deus muito dos problemas foi minimizado, né? E a gente está conseguindo agora ter qualidade na questão dos cuidadores. Jorge, resolveu 100%? Não, né? Não conseguiu resolver. Até porque, como é um processo seletivo, às vezes uma pessoa que recebe uma bolsa, ela passa numa seleção, passa em um concurso, é chamada de uma empresa para um cargo melhor e a pessoa deixa a bolsa qualifica e aí fica a vaga ociosa. E aí esse processo de chamamento para assumir a vaga, ela tem uma demora, né? Que a gente está tentando diminuir esse espaço. Mas o secretário Jorge Valentim, eu tenho muito que agradecer. Ele também é uma pessoa bastante acessível e sabe o que está fazendo, né? Então isso é importante. A gente tem um corpo técnico bacana no Executivo Municipal. A questão do autista na escola, a gente vai demorar aqui uns 3 dias para a gente discutir, né? Porque envolve desde cuidador até o atendimento especializado. Inclusão, né? Aí vai. Mas a gente vai focar muito na questão do cuidado mesmo, porque além do cuidador, a gente precisa de outras atenções da escola, né? Um psicopedagogo que realmente atue, né, dentro da escola, um psicólogo talvez, um assistente social, não sei, mas assim, a gente consegue chegar a alcançar esses profissionais? Jacinto, eu estou muito feliz, né, essa semana, porque em 2019 nós iniciamos aqui uma luta no município de Maracanaú para inserir alguns profissionais na rede de ensino: psicopedagogo, assistente social e o psicólogo, né? Então, dos 3 aqui, nós já temos 2 que estão concretos, né? Já vai iniciar na próxima quarta-feira, que é o psicólogo e o assistente social. O programa já foi sancionado, o programa já foi, está tudo prontinho. Quarta-feira já inicia aqui em Maracanaú o atendimento, né, com psicólogos e assistentes sociais aqui no município. Psicopedagogo também foi autor de uma lei municipal que tanto amplia a questão do psicopedagogo aqui no município de Maracanaú para a área educacional, como também pela valorização dos mesmos, né? Então, eu estou muito animado que em breve a gente consiga dar mais essa boa notícia aqui à população de Maracanaú. A questão da educação é um caso que envolve muitos atores, a gente sabe disso, e a preparação do professor especificamente, né? A gente sabe que muito das dificuldades que a gente teve lá em 2011, quando a gente começou o processo de inclusão, era a questão da qualificação dos professores, né? Muitos professores não se sentiam à vontade para receber pessoas com deficiência, e era uma discussão muito grande que a gente tinha, né? Ainda hoje eu acredito que tenha. E a gente vê que Maracanã sempre teve esse programa de qualificação, a Secretaria de Educação sempre está levando, e essa qualificação a gente está avançando com os professores, dando uma atenção maior, ou ainda continua engateando? É bacana quando a gente fala em formação, porque é o gargalo, né? Eu sempre falo que o problema está sempre lá no início da formação. Eu sou fisioterapeuta, Jacinto. Eu não ouvi falar sobre autismo durante todo o meu processo de formação, né? Foram 4 anos e meio de faculdade, eu não me recordo de ter ouvido falar a palavra autismo, né? E eu acredito que a maioria dos professores hoje, os concursados em Maracanaú, na sua formação profissional também não. Então, a Prefeitura tem sim um programa de formação continuada dos professores. A Prefeitura tenta valorizar os professores também através do plano de cargos, né, que ficou parado aí um bom tempo pela questão da pandemia, questão de recurso financeiro também, mas o prefeito Roberto também já destravou essa questão, né. Nós tínhamos um problema também muito grande com a questão dos cuidadores, que eles não tinham uma formação continuada, digamos assim. Tinha formações, claro que tinha, mas não era algo exigido assim, como é hoje, né? Hoje o programa Qualifica, ele tem a formação
específica para o cuidado da pessoa com deficiência. Então, isso é um avanço muito grande. Pode até ser que aquela pessoa que entrou passou no processo seletivo nunca tenha tido contato com a pessoa com deficiência, né? Mas no processo de formação, em poucos meses, ela vai ter um embasamento, né, teórico e prático muito grande. Mas aí a gente vai para outro campo, que é a questão do jovem com autismo, né? O jovem com autismo tem a criança, aí o cara vai crescendo, e o mercado no mercado não, a questão do lazer, do esporte, né? Como é que a gente vê aqui em Maracanã? Porque a gente sabe que tem o Edvaldo Prado que faz a questão do esporte, mas é muito mais a questão da deficiência física, talvez alguma pessoa com deficiência intelectual, mas o autista em si, né? Como é que a gente vê essa questão aqui em Maracanã, o esporte, a escola está preparada para isso também, para inserir o autista no esporte, como é que você visualiza isso? Eu digo que nós temos o autismo em si, né, que é uma dificuldade muito grande de se trabalhar, mas tem dois nichos assim, que eu vejo como prioritários, né? É a gente fazer o diagnóstico precoce. Isso aí é o básico hoje. Antigamente se falava que o diagnóstico deveria iniciar o acompanhamento com 3 anos. Hoje, estados e municípios bem evoluídos, eles já têm um diagnóstico precoce com 8 meses, 9 meses, até 1 ano no máximo, né? Então, esse é um gargalo, né, que a gente precisa resolver. E falar que o autismo adulto, né, jovem adulto, também é um problema, porque a maioria dos centros de reabilitação que nós temos aqui no estado do Ceará, eles cuidam da estimação precoce até o autismo jovem, né? E aí o autismo adulto? E aí aquela mãezinha que tem a preocupação de dizer, tudo bem, meu filho tem aqui 10, 12 anos, e quando ele tiver 15, 16, 18, para onde é que ele vai, né? Esse é um problema. Eu me recordo, Jacinto, que juntos, né, no Conselho da Pessoa com Deficiência, nós iniciamos aqui um projeto bacana no município de Maracanã, que foi a Corrida da Pessoa com Deficiência, que incentivava jovens, crianças, adolescentes com deficiência à prática de esporte, né? Então, eu me recordo que na época você era o presidente do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, eu conselheiro, e a gente, numa reunião, conseguimos juntos criar essa Corrida da Pessoa com Deficiência, que, se Deus quiser, vai ter esse ano, né? Agora, temos que incentivar, temos que fazer com que a pessoa com deficiência esteja em todos os lugares, na cultura, no esporte, né? Então, isso aí é importante. Eu ressalto aqui dois projetos nossos, né? Que é a Olimpíadas Especiais, né? Que é a Olimpíada para a Pessoa com Deficiência, que esse ano vai ter, né, a primeira edição da Paralimpíada, e destaco também um projeto que a gente fez, que é a Virada PCD, né? Que eu chamo Virada da Pessoa com Deficiência, que é um dia, né, um dia, 2 dias ou uma semana, que a prefeitura vai fazer esporte, cultura e lazer para as pessoas com deficiência na Semana da Pessoa com Deficiência. Certo. A Semana da Pessoa com Deficiência, que aqui no Maracanã é diferente dos outros estados. Passou para dezembro, né? Porque a Semana de Luta da Pessoa com Deficiência é dia 21, da semana do dia 21 de setembro. Aqui no Maracanã ficou para dezembro. Assim, eu me recordo que, até confesso que teve um pouco de ansiedade, porque a Semana da Pessoa com Deficiência foi o meu primeiro projeto de lei. Então, eu entrei, né, totalmente, a minha vida mudou, fisioterapeuta, gestor, para vereador. Então, esse projeto foi o meu primeiro projeto de lei que eu entrei na Câmara Municipal de Maracanã. E a gente colocou, falando sobre a questão do Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, que se comemora em dezembro. E aí a gente colocou o projeto de lei na semana de dezembro. Você, como conselheiro e vice-presidente do conselho, eu até lhe dou aqui uma sugestão, que viesse um ofício lá do Conselho da Pessoa com Deficiência pedindo para a gente mudar a data, que eu acho que seria viável, e
principalmente essa aproximação, né? Legislativo com o Conselho da Pessoa com Deficiência. Se o Conselho acha que é melhor a gente fazer realmente na semana de setembro, tá valendo. O importante é que a Prefeitura se organize e faça o evento bem feito. É porque no Dia Internacional da Pessoa com Deficiência é muito amplo, né? É um dia internacional e às vezes a gente aqui no estado, no Brasil, a gente nem tem essa vontade tanta de trabalhar, porque já tem em dezembro o Dia do Cego, aí a gente trabalha mais a questão do cego. E na Semana de Luta da Pessoa com Deficiência são todas as deficiências trabalhando juntas para uma causa só, né? Mas assim, é importante isso a gente discutir depois. Mas você falou, Georges, aí eu vou puxar um pouquinho atrás, na questão da precocidade do atendimento ao autista, né? De você analisar, de você buscar, de você verificar se aquela criança tem predisposição a ser autista ou é autista, né? Isso é importante. Mas quando começa a se preparar para isso, que eu estou sabendo que a gente tem aí, começa a ter aí um profissional específico, né, para cuidar do autista aqui em Maracanaú, que antes a gente não tinha, que é um neuropediatra, né? E tu acha que a gente consegue começar a discutir isso aí com mais força, com mais qualidade? Assim, eu tenho uma esperança enorme, né? Eu tenho uma esperança enorme que tudo entre nesse trilho aí de... Eu não falo nem o trilho do metrô, não. É o trilho do trem-bala, né? Que as coisas começam a caminhar dessa forma, né? O Capitão Wagner, como eu falei aqui já, é um cara incrível, né? Ele pensa lá longe, posso dizer assim. Então, chegou um momento agora a gente falar sobre isso, né? O capitão conseguiu trazer o neuropediatra para cá, foi votado já a lei da contratação, da criação do cargo. Possivelmente ele já inicia agora, na próxima segunda-feira, terça-feira, vai ficar um dia na semana aqui, são 4 dias no município de Maracanaú. Então, eu tenho esperança nisso. E eu tenho esperança também, Jacinto, eu gosto muito de estudar, gosto muito de ler sobre o assunto autismo, né? E alguns municípios, eles estão trabalhando na atenção básica, né? Então, você pode até perguntar, mas como, Georges? Existe um programa chamado Questionário MChat, né? É um questionário que é simples, né? Pergunta-resposta. O médico clínico ou pediatra que faz esse questionário. Por isso que a gente fala de diagnóstico precoce. Eu não falo nem da questão de diagnóstico, eu falo daquele alerta precoce, podemos dizer assim, né? Então, com esse questionário... Só olhar mais atento, exato, né? com esse questionário, o pediatra ele pode dar um alerta. Mãezinha, vamos começar a fazer uma estimulação diferente no seu filho, né? E isso, Jacinto, eu sei que vai ser um avanço enorme, né? E esse questionário já é lei aqui em Maracanaú, quer dizer, foi votado na Câmara e eu vou tentar, junto ao prefeito, fazer esse questionamento, essa sanção da lei, né? Tornando lei, Jacinto, vai ser feito um preparo com os médicos da atenção básica aqui no município de Maracanaú, com a atenção especializada também, que são os pediatras, para essa criança já passar por esse processo de questionário entre 6 e 8 meses. Que aí, nessa consulta entre 6 e 8 meses, vai ser aplicado esse questionário e aí o alerta, né, inicia. Aí, nesse caso, a gente podia encaixar aí também as enfermeiras, né? Não só os médicos, né? As enfermeiras que elas cuidam muito do pré-natal, das mães e tudo, né? E tem aquele pré-acompanhamento até das vacinas e tudo, são as enfermeiras que estão mais próximas ali, né? Então, o George, mas a gente falou da saúde, da educação, e agora a gente vai falar do direito, né? A gente sabe que o Maracanaú tem a lei que cria a carteirinha do autista, a gente está chamando assim, né? Mas o que ela traz de diferente, né? Porque a gente sabe que tem a Convenção Internacional do Direito das Pessoas com Deficiência, a gente sabe que tem a LBI, a gente sabe que tem a lei do autista especificamente, né? E o que ela traz assim de diferente ou que ela completa em todo esse arcabouço jurídico que ela tem, que a gente já tem
os autistas e para a pessoa com deficiência? Assim, quando a gente fala da CIP-TEA, né, que é a carteira de identificação da pessoa com autismo, a gente também CIP-TEA. Agora eu lembrei do Coronel Castelo Branco, que ele gosta das siglas. Pronto, Bom dia, Coronel. A carteirinha é chamada CIP-TEA, né, que é a carteira do autista. Quando a gente fala sobre a questão da carteira do autista, a gente está falando também de uma lei, né, é uma lei federal que cria e regulamenta a questão da carteirinha. E aí os municípios fazem a sua adequação de acordo com a lei federal, né? Então aqui foi feito dessa forma. Eu até falo que a lei de criação aqui municipal não foi de minha autoria, foi de autoria do vereador Berim. Ele tomou a frente, né? Foi mais rápido, mas é um parceiro, é um cara também que tem sua assessoria. O vereador Berim aí, né? Que pois é um cara de parceiro. Gente boa. A assessoria do vereador Berim também tem Ana Kelly, que tem uma acessibilidade, ela é advogada lá da Associação Pintando Sete, então são pessoas que têm uma militância também. Então, por isso que o gabinete também entrou em alguns projetos. Eu fiquei feliz com isso, né? Mas, assim, falando especificamente da questão da CIP-TEA, é um avanço enorme para algumas famílias. Posso dizer assim, né? Então, tem família que não quer fazer com que seu filho ande com identificação, né? Mas tem família, já sinto, que se sente mais à vontade assim. E aí vai o respeito, né? A questão do livre árbitro de carteirinha não é uma imposição. Não. Tira quem quer. Carteirinha tira quem quer. Eu sugiro que tire, né? É uma carteira de identificação, né? Lá vai estar todos os dados da criança. Nome do pai, mãe, CPF se a criança tiver, que tem, já nasce já com a questão do CPF, fator RH. Então, assim, é uma carteirinha completa. Né? Ela vem recheada de dados. Né? Então, é uma carteira de identificação. E aí, se a mãezinha vai querer andar amostrando essa carteira, né, dando a carteirada ou não, fica a critério de cada mãezinha. Mas ela diz, no seu resumo básico, né, que a pessoa com autismo é considerada pessoa com deficiência e roga de todos os direitos, né, que a pessoa com deficiência tem, segundo o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Então, o básico é isso. Na verdade, assim, eu queria ajudar um pouquinho nessa tua análise, porque muita gente falava antigamente que tinha as deficiências invisíveis, né? Porque tem autista que você... na verdade, tem pessoas que têm deficiência e você não consegue visualizar qual é a deficiência que aquela pessoa tem. O surdo, por exemplo, se você não se aproxima dele, você não vê qual é a deficiência dele, né? E o autista da mesma forma, né? E algumas outras deficiências também. Então, eu acredito que em alguns casos, sim, ela é necessária essa identificação, né? Porque você consegue, numa fila de banco, você ter a questão do equilíbrio, né? Vamos dizer assim, E eu falo, e como você falou em fila, né? Eu até falo também na questão de evitar constrangimentos. Né? Esse aí uma das dores das famílias é justamente esse, né? Você está ali com um filho que tem a parte, da fisionomia, digamos assim, que você não consegue identificar uma deficiência nele, aí você pega a mãezinha, vai e entra numa fila prioritária. Olha, isso aí é diário, né? Esse preconceito, essa falta de respeito é diário. Senhora, não é para você estar aí não, vai lá para o final da fila. Aí ela tem que explicar, não, mas meu filho é uma pessoa com deficiência, ele é diagnosticado com autismo, blá, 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 até a pessoa entender, já sofreu preconceito e já gerou constrangimento. E tem mais a questão da pessoa que se desorganiza, né? Muitas vezes a gente vê a criança se desorganizar ali e a mãe tenta conter e às vezes as pessoas que estão em volta não entendem que ali a criança se desorganizou e está precisando da mãe para dar aquele apoio, suporte, né? E até pensam que a criança está sendo agredida, né? E com a carteirinha talvez identifique melhor essa situação. É um avanço, né? Isso aí é o que mais a gente escuta com as famílias, né?
é falta de... é mal educado. Ah, esse menino é muito mal educado, essa criança aí, ela é mal criada, né? Essa criança aí merece peia. Isso aí é falta de peia. Esses rótulos é o que a gente mais escuta. Mas é justamente o que você falou agora. A criança desorganizou, a criança entrou numa crise e aí a população não consegue enxergar ainda. Por isso, Jacinto, a importância da semana de conscientizar sobre o autismo. Então, são diversos locais que eu vou essa semana, porque eu sei que cada local tem sua audiência. Depois da rede social a gente vai conseguir divulgar isso. Falar sobre autismo é muito importante. E isso cresceu muito, né? Muito pouco se falava e hoje muito se fala. Virou até moda. Autismo virou até moda, né? É todo político falando, é toda pessoa pública que... É todo político falando. É todo político falando, mas o meu quesito é que eu já venho falando há mais de 10 anos. Na verdade, assim, Jorge, a gente... eu quero aqui fazer uma referência à Lina Carneiro e a Gabi, a doutora Gabriela, que é mãe de autista, e a Lina também, a doutora Lina também é mãe de autista. Né? E elas duas são referências aqui para mim porque elas têm uma luta muito grande, né? Lidwina foi presidente da comissão da UAB, a Gabi, não sei se ainda é vice-presidente da comissão da UAB, da pessoa com deficiência. Elas têm essa luta diária, né? Além de ser mães de autistas, elas também militam na causa, né? Eu queria só fazer uma referência a elas duas aqui, porque com elas eu aprendi bastante, né? Aprendi até que mãezinha não é legal sempre chamar. Mas assim, a gente tem agora, entrando na semana, a gente falou da carteirinha e vai ter um dia específico de lançamento simbólico dessa carteirinha, né? Aí eu queria que você fizesse esse chamamento aí para as pessoas participarem e tentarem compreender melhor o que significa a carteira do autista, né? Para que a gente consiga disseminar essa carteira sem muitos preconceitos também. Claro. Pessoal, vou até me ajeitar aqui para a gente poder falar. Pessoal, na próxima terça-feira, dia 4, a gente vai ter o lançamento da carteira do autista, que é a questão da CIP-TEA. Esse lançamento vai ser na Praça da Estação, às 16 horas. Então, você aí, que é sensível à causa da pessoa com autismo, né, que tem algum familiar, algum parente, ou quer aprender mais um pouco sobre a questão da causa, vamos todos juntos lá para a Praça da Estação, fazer uma linda mobilização. É um dia de luta, eu não falo nem é um dia festivo, é um dia de luta, é um dia de conscientizar, é um dia de pegar aquelas pessoas que estão saindo ali do metrô, conversar cara a cara com um e outro, entregar um panfletinho, falar o que é que vai acontecer, falar sobre o autismo, falar dos avanços, falar das dificuldades. O prefeito vai estar lá presente, os deputados Firme e Fernanda, que também são pessoas que trabalham muito na questão da causa da pessoa com autismo, né? Então, esse dia é um dia para a gente passar o dia falando sobre a questão do autismo. O autismo a gente se fala durante o ano todo também, mas esse dia específico é muito importante. Então, dia 4, às 16 horas, na Praça da Estação, estão todos convidados. É isso, gente. Jorge, você tem mais alguma coisa para acrescentar? Eu queria, Jacinto, só fazer justiça, né, aqui também. Quando a gente fala de autismo aqui em Maracanaú, a gente precisa falar da Associação Milagre Azul. Né? A Associação Milagre Azul, que tem à frente aí a Elisângela e a Isabela, que tinha a Anne Juliane também à frente. Então a gente precisa falar, a gente precisa agradecer, porque todo esse movimento não estaria tão forte se não fosse essas pessoas que estão à frente. Né? São dedicadas, todas são mães de pessoas com autismo, têm seus afazeres domésticos, afazeres de trabalho, cuidado com os filhos e ainda ajudam as outras famílias a se conscientizarem. Fazem ações, fazem palestras. Então, é um agradecimento aqui especial à Associação Milagre Azul, o Projeto Milagre Azul. Eu espero que ele continue sempre crescendo, tá? Um abraço aí, meninos do Milagre Azul. A Ana Juliana eu conheço, a minha também, a Elisângela também eu conheço, né?
E ela já tem um tempo também de luta. A Anne está um pouco afastada, né? A Anne tá, teve alguns problemas pessoais, né? E no questiono não faz menção aqui, mas é uma pessoa que ela tá de bastidor, né? Ela tá sempre de bastidor. Não tá em linha de frente, mas ela tá sempre de bastidor ajudando muito. Já assim, a gente, saúde, política, esporte, a gente já falou quase tudo sobre o autismo aqui, mas como você bem disse, é o ano todo, né? A luta continua o ano todo, não é só um dia, não é só uma semana. Tudo é planejamento, não tem como. A gente vai ter que trabalhar muito para que a inclusão realmente chegue com muita força. E a gente sabe que Maracanaú não é uma das melhores cidades, mas é uma cidade que vem batalhando, vem lutando para que a inclusão chegue, né? A gente vê estados mais ricos, mais, vamos dizer assim, que tem mais poder aquisitivo e que não tem os avanços que Maracanaú tem, né? Como eu estou sempre ligado em todos os estados aí sobre a questão da política da pessoa com deficiência, a gente vê que falta muito em alguns estados. Mas Maracanaú tem avançado bastante, isso graças às pessoas que aqui começaram a política da pessoa com deficiência e também fazer uma referência aqui à Lúcia, né, da PAI, que é a Lúcia da PAI, histórica, né? A Lúcia da PAI e a Charlene, que é sua filha, também, que são duas pessoas que a gente tem um carinho enorme. Veja assim, eu vou ser breve aqui, mas como você falou, né, fez um comparativo entre alguns locais até mais evoluídos, com mais idade de município, que não conseguiram estar no patamar que nós estamos hoje, né? Mas isso se deve a justamente pessoas que se interessaram e iniciaram aqui um trabalho no município de Maracanaú. E aí vem Lúcia da Pai, vem a Charlene, vem você, Jacinto, né? Vem algumas mãezinhas lá do Cirne, né? A Maria, a Marluce, Dona Criseli, histórica. Pois é, Dona Criseli, vem diversas personalidades. Pois vem diversas personalidades que a gente precisa, né? Tá sempre ressaltando aqui a importância. Você, Jacinto, eu sempre falo, às vezes já tivemos até algumas divergências políticas no campo eleitoral, mas no campo de trabalho, no campo falando sobre pessoa com deficiência, aonde eu chegar, eu reconheço o trabalho que você fez, né? Isso aí é uma coisa que eu não deixo de falar. Você, Lúcia da Pai e outras personalidades, em toda mesa que eu sentar, sempre vão ser citados de forma especial, pelo trabalho que eu sei que tem, né? Não tem como apagar isso aí. Ficou na história do município de Maracanaú. Você botou o Conselho da Pessoa com Deficiência lá em cima, né? Hoje o Conselho Municipal mais ativo, né? Mais participativo, com mais resultado no estado do Ceará todinho é o de Maracanaú. Então, isso aí foi porque teve um embasamento bom, né? Teve pessoas que estiveram à frente no começo, né? Que cresceram, tá bom? Então, é mais ou menos isso que eu queria falar de você hoje, né? E agradecer, pessoal, agradecer a oportunidade. Aonde eu tiver oportunidade, vou falar sobre pessoa com deficiência, vou falar sobre a questão da pessoa com autismo de forma geral. Beleza, Jones. E você já fez até as considerações aí finais, mas agradeço aí o pessoal que está nos assistindo, né? Por ter ficado aqui esse tempinho com a gente e dizer que foi um prazer que está te entrevistando, né? Eu que agradeço, já citamos aqui as ordens, tá? Quando tiver algum programa que a gente puder participar de interesse da pessoa com deficiência, alguma coisa nesse sentido, pode me convidar, que eu estarei aqui sempre presente, tá bom? Pessoal, um abraço a cada um de vocês aí. Hoje a gente chegou aqui atrasado, o Jacinto atrasou. Eu nem consegui compartilhar no meu Instagram, mas aí fiz algumas filmagens e vou futuramente colocar aí nas minhas redes sociais também. Quem atrasou foi o Geórgio. Na verdade não, gente, a gente atrasou mesmo, mas é isso. O importante é que saiu. TV Pitaguari sempre fazendo utilidade pública para Maracanaú. Mandar um abraço para Allan Kardec também, né? Allan Kardec Marinho aí, nosso diretor. Eu sempre falo dele no final, cara. Tô esquecendo do rapaz. Allan Kardec Marinho, que é o nosso diretor aqui e que sempre me dá esse espaço para entrevistar qualquer um. Valeu, pessoal. Um abraço. Fique com Deus. Tchau, tchau. A TV de Maracanaú. Valeu, cara.